Há já muito tempo que pretendo escrever sobre a duração. Não um ensaio, uma peça de teatro ou uma história. A duração exige poesia. Quero interrogar-me num poema. Lembrar-me num poema. Afirmar e conservar num poema o que é a duração. A duração é algo que já tantas vezes senti. Nas pronúncias da primavera, na Fontaine de Sainte-Marie, na brisa noturna da porte da Oteia, no sol estival da região de Tarste, a caminho de casa numa prisão como eu. E essa duração o que foi? E essa duração o que foi? Foi um espaço de tempo. Algo demensurável. Uma certeza? Não. A duração foi um sentimento. O mais fugidio de todos os sentimentos que passam muitas vezes mais depressa que um instante. Imprevisível. Impalpável, imensurável. E, no entanto, teria pedido com a sua ajuda rindo para qualquer adversário e desarmá-lo. Fosse ele qual fosse, teria transformado a opinião de que sou uma pessoa má na convicção profunda. Ele é bom. Ele é bom. E se houvesse um Deus, o sentimento da duração seria a mão do seu fim. Ainda ontem ouvi na Vakplatz, em Salzburgo. No acotovelar e no tumulto de um longo dia de compras. Uma voz. Chamava o meu nome.
Percebi nesse mesmo momento, no estande do mercado, me tinha esquecido o texto. Na vida rola nunca. Trazia comigo para ir ao correio. Ouvi, a voltar atrás, aquela outra voz. Já há um quarto século, no silêncio noturno de um bairro periférico de raça, do limite distante da longa rua direita e vazia, igualmente solícita, como que se viesse lá do outro, veio o meu encontro. Consegui definir nessa altura o sentimento da duração, como o acontecimento do ato de escutar, do ato de compreender, de ser envolvido, de ser abraçado. Por quê? Por um sol! Por um brando acorde feito de silêncio. Leva a união e a perfeita sintonia de todas as dissonâncias. Goethe, meu herói. Mestre da expressão simples e prática. Mais uma vez acertaste. A duração tem a ver com os anos, com as décadas. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Com o nome e tempo de vida. A duração é o sentimento da vida. Não será talvez necessário dizer que não resulta qualquer duração das catástrofes diárias? Das adversidades que se repetem! Dos combates que se reacendem!
te acena com um dedo do outro lado da rua. O fétido e horrível cogumelo que todos os anos volta a aparecer noutro ponto da desta estação do jardim. Voltam a dar comichão. O terrível sonho sempre igual da perda da amada. O ato súbito e eterno de se ficar estranho um ao outro entre dois aliens. A mísera sensação do regresso ao país natal. Após as longas viagens à descoberta do mundo. Aquelas miríades. Aquelas miríades de mortes antecipadas de noite. Antes do primeiro pipilar dos pássaros. Todos os dias a notícia de um atentado transmitido no rádio. A criança diariamente atropelada a caminho da escola. Olhares irritados do desconhecido. Nada disto desaparece, nunca desaparecerá, nunca há de acabar. Mas nada disto tem poder de duração. Nada disto irradia calor da duração. Nada disto oferece o consolo da duração. Necessário é, porém, reconhecer. Não serão também os espantosos prodígios do momento que produzem o que dura e tornam feliz numa profunda sensação de serenidade. E Félix, quando no verão passado velejávamos ao longo da costa da Turquia, ancorámos numa pequena enseada e fomos a terra no barco pneumático. Sempre, durante as duas semanas, o dia era límpido e quente, com uma brisa ligeira. E regressámos pelo cimo da colina até à enseada vizinha. Pelo caminho fui colhendo salda silvestre e hortelã,
com que depois o Félix, o infantil mestre cozinheiro, temperou o lavagante de regresso ao barco. Havia, na outra enseada vizinha, uma amendoeira com os invólucros ainda meio abertos, com ameijoas aéreas. Subia às árvores e sacudia os ramos, de tal modo, de tal modo, se ouvia no chão um bater e um estalar que ainda hoje, de regresso ao ar frio continental, soa aos meus ouvidos. Depois nadámos os três, imensamente felizes, no mar cor de vinho. E um tudo ou nada confusos de felicidade. No caminho de regresso, colhemos as uvas das videiras enroscadas nos freixos. E colhemos os figos amarelos e azulados, com as vespas a zumbir à nossa volta. E aguçados pelos bodes cobiçosos dos frutos, colhemos as romãs coroadas, ainda por amadurar, insígnias da nossa pura existência. Colhemos as vagens pretas da alfarrobeira, que tinham lá dentro caroços em forma de ervilhas, brilhantes, mas duros, duros como pedras. E chegámos com as mãos cheias de tudo aquilo que parecia ser o final de um repasto singular lá na nossa enseada. E na terra, um vasto círculo, tremeluzindo o calor. E ecoando à esperamento o estridor das cigarras nas ruínas da igreja bizantina. Sarcófago líquido. Barco de pedra com a quilha no ar, mal se distinguindo entre as outras formações rochosas. Lá em cima, nas copas das árvores, a roupa escura de verão dos nómadas dos tempos modernos. Nas narinas, o aroma das ervas e o fedor exalado pela putrefação dos restos, dos borregos mortos, os ossos, os pedaços de pele, o sangue dos borregos mortos para nós turistas, escutando o murmúrio de uma fonte. Recordo-me ainda das esbeltas vespas turcas que zumbiam em redor da água. Thank you.
Foi única esta manhã. E eu pude compreender que tu, Hubert, sempre obcecado por mitos e computações, a esse lugar chamasses bíblico. Nem os profetas, nem Raquel junto à fonte precisavam de aparecer. Ele representava, só por si, já toda a cena. Todavia, a minha emoção e o meu reconhecimento não eram puros. Turvava-os uma angústia, uma tristeza, uma dor que me petrificavam. Era como se tivesse deixado o mundo, dele banido para sempre. Como se tivesse, com estes momentos, perdido o direito de estar vivo. Queria atirar-me de cabeça contra uma hélice de navio. Tal como quiseram uma vez atirar-me de cabeça contra a janela de vidro da torre do mirador. Livrar-me assim desse modo da beleza, da terra, do paraíso, da santa cidade de Sion, do enganoso amor. E esse estado não passava. Durante o resto da viagem permaneci ausente, olhos arregalados de melancolia, o coração como um tic-tac, um pouco maligno. Apenas um espírito vital, como tantas vezes durante o trabalho no recanto de teatro, debruçado sobre as palavras, as designações originais, as palavras primitivas de Édipo, esse outro filho do homem. A terra-mãe, as risadas incontáveis das ondas do mar, o brilho sempre renovado do nosso relampejar, através do seu antigo olho astral grego. Não. Logo no dia que o vivi, tive a certeza de que esse prodígio faltava à atenção. É certo que consegui reter um momento, mas mesmo assim não tinha direito a ele. Voltar para casa, único e simplesmente voltar para casa, pensava eu. Regressar ao pobre jardim que abandonara, com as panículas cinzentas das gramíneas que por toda a parte iam desabrochando. Poros dos pés de leão, tendo ainda em cima o resto encantilhado da flor. As ortigas, refúgio predileto das borboletas, que alongam sem cessar o emaranhado das suas raízes. E as gotas de orvalho entumecidas com a túnica de prata acetinada intensa, nas folhas cônicas dos pés de leão. Regressar ao pobre jardim que trocara por este esplendor no Mediterrâneo que não foi criado para mim. Perdendo o fluxo das malvas, tanto as de azul suave como as que ostentam púrpuras. E dos lábios de tomilho, brancos e minúsculos.
pulseiras grandes e canudas. Todo o embuste coberto de esquilos sempre a cuspir. Um amadurecer dos cachos do sapogueiro. Todo o embuste coberto de esquilos sempre a cuspir. As aveias com as suas gargantidas. Todo o arbusto coberto de melros ruidosos. E também o estalar das primeiras folhas secas da nogueira. E mais uma vez o senti. O êxtase é sempre demais, a duração pelo contrário é que está certa. No entanto, com esta referência ao meu jardim, não pretendo dizer que se possa atingir a duração mediante uma morada permanente através dos hábitos. É certo que ela resulta dos atos praticados dia a dia, muito poucas dos anos, mas é independente de permanecer no lugar. E do espaço. Que a repetição. Tornou familiares. Nunca senti a duração do meu lugar preferido. Ficando ali sentado naquela paz de espírito. Segundo se diz, torna-se santa uma pessoa. Nunca senti a duração em qualquer mesa de café, das que estão sempre reservadas para um grupo. As respectivas etiquetas com o devido respeito por esses cafés. Sempre provocaram grande empatia. Senti a duração ao comer um dos meus pratos prediletos. Ao ouvir uma das canções que mais gosto. Ao deambular pelo meu caminho. Parabéns! Tantos
mensagem. Anoitecer. Penso para Farias. Sintonia. Adoração. Não se pode confiar. Nem ser o crente que vai à missa todos os dias. Nem ser o paciente, o artista da espera. Nem sequer o amigo fiel, que sem vacilar está sempre pronto a ajudar-te, pode estar certo de a alcançar durante uma vida inteira. Julgo saber que ela só será possível se conseguir não afastar do meu caminho. E ao mesmo tempo, ser prudente, agir com atenção e devagar, cheio de presença de espírito até à ponta dos cabelos. E qual é este propósito de que não me posso afastar? Ele aparecerá no afeto aos seres vivos, a um deles. E na consciência de uma profunda harmonia, mesmo que seja só a imaginação. Este propósito não é de grande vulto, não é algo especial, não é sobre-humano, não é guerra, não é lunagem, não é descoberta, não é obra do século, não é escalada de um monte, não é voo suicida. Partilho-o com milhões de pessoas, tanto com o vizinho, como com os habitantes dos pontos mais afastados do mundo, onde, mediante o propósito comum, se origina o mesmo centro do mundo que aqui, no lugar que eu ocupo. Sim. Este propósito, do qual com os anos nasce a duração, é na sua essência algo de insignificante, de que não vale a pena falar, mas que vale a pena registar através da escrita. Porque tem de ser o mais importante para mim, tem de ser o meu verdadeiro amor. Não me afastando deste propósito, que me é caro, e para mim o mais importante, impedindo desse modo que ele se extinga, sinto então, talvez, exclusivamente de forma inesperada, o arrepio da duração. E de cada vez em coisas sem importância. Fechar cautelosamente uma porta, ao descascar com cuidado uma maçã, ao transpor com atenção a soleira de uma porta, ao procurar uma linha de cozer,
primeira vista, a que segue ainda numerosos olhares como esse primeiro. E este amor? Não tem duração em nenhum ato. Nasci-me antes e depois. Em que me diante um outro sentido do tempo do ato de amar, o antes foi também depois e depois também antes. Já nos tínhamos unido. Antes nos tínhamos unido. Continuámos a unir-nos mesmo depois de nos termos unido. Ficámos assim, durante anos, deitados ao lado do outro, anca contra anca, respiração na respiração. Respiração na respiração. Respiração na respiração. Os teus cabelos castanhos. Os cabelos castanhos tomaram a cor vermelha e enlouqueceram. Estas cicatrizes multiplicaram-se, ficaram depois impossíveis de encontrar. A tua voz. A tua voz foi estremecendo. Tornou-se mais firme. Sussurrou, tremeu. Transformou-se numa melopeia. Era o único sono em noite de todo o mundo. A noite. A noite. Na noite de todo o mundo. Por fim calou-se no outro. Os teus cabelos lisos. Os teus cabelos lisos encostaram-se. Os teus olhos claros cresceram. A pele bem esticada dos teus lábios adquiriu o aspecto de um desenho. Suave, delicado e macio. E no teu queixo sempre liso descobriram os meus dedos uma leve depressão que nunca lá estive. Os nossos corpos, em vez de um ao outro fazerem doer, uniram-se facilmente no sol. Enquanto na parede do quarto, à luz da lanterna vinda da rua, se moviam as sombras dos arbustos dos jardins da Europa. As sombras das árvores da América. As sombras das aves noturnas toda a parte. Ligado ao amor carnal. Após do início modo de envolver com o amor ao teu filho, continuamente exercitado. E também aqui não se trata, por exemplo, de traduzirem em afagos, carícias e beijos esse amor, mas de o fazer apenas através de um rodeio pelas coisas secundárias. Pelo resto do caminho através de um terceiro.
modo que, servindo a criança, não lhe perturbes o sossego. A duração com o teu filho aviventa-se talvez nos momentos em que escutas com paciência. No momento em que tu, com o mesmo gesto circunspecto com que há uma década te atravas no querido, sobretudo na pose azul do tamanho infantil. Regressa a casa, que a ti, o mais sensível dos sensíveis ao ruído, soa aos ouvidos como a mais bela música. Com o teu descendente, sempre talvez de forma mais intensa, quando o observas sem eu poder ver, o olhas no seu percurso diário, te adiantas ao autocarro em que ele entrou, para depois, na fila dos estranhos que vão à janela, veres passar por ti o rosto familiar. Ou simplesmente imaginas vê-lo ao longe, entre os outros, protegido pelos outros. Respeitado pelos outros. Na multidão se comprime um metropolitano. De adoração, permite-se o poema usar um verbo especial. Eles constelam-te. Mas também ficares afeiçoado a ti próprio através dos anos pode dar duração. Poder olhar amistosamente nos olhos liberta-me por vezes qualquer culpa ou agravo. Poder pensar na criança que fui. Significa já voltar a encontrá-la. Ser indulgente para com os meus defeitos. Não para com os meus desmanhos. Acalmar-me. Justiça, como sendo o meu único familiar.
bater com os punhos no peito, com expressão provocada por uma palavra. Garcia. E dar um grito que ecoou pela selva do meu quarto! Tudo isso pode rejuvenescer-me, como uma garrafa de um vinho delicioso. Com um efeito diferente. É impressionante também o sentimento de adoração faz as coisas mais pequenas. Quanto mais simples, mais impressionantes. Daquela mulher que me acompanhou em todas as mudanças de casa. Da toalha, pendurada nas mais diversas casas de banho. Do bule e da cadeira de verga, durante anos guardados numa cave. E agora, finalmente, noutro lugar. Não no que era habitual. É certo. Mas acima de tudo, no seu lugar. E finalmente, feliz, todo aquele que tem o seu lugar de adoração. Porque mesmo que para sempre seja forçado a partir para uma terra estranha, sem esperança de poder voltar ao seu próprio ambiente, não será jamais um expatriado. E os locais de duração também nada têm de notável. Muitas vezes nem estão assinalados em nenhum mapa. Ou não têm no mapa qualquer nota. Nenhum forasteiro conhece o lago de Grifa. E mesmo algumas crianças da minha aldeia natal já hoje não sabem que existe ali perto do lago. Do qual, duas guerras, havia postais ilustrados com nenúfares e os nomes da população e do lago impressos. Grifaner Am. Grifaner Si. E no entanto, esse lago em que as aluviões se vão depositando e que devem brevemente aparecer por completo. Assim pensam os autores do traçado da autoestrada. Era para mim um grande lugar de adoração. A criança acompanhava o meu avô que ia lá cortar erva para os animais. O lago ficava do outro lado da estrada que atravessava a povoação. Depois, ainda do outro lado da estrada velha de Macadam, escondido numa depressão no Super Monte. Que deu nome a uma batalha da Idade Média. A Batalha de Fallensberg. E que eu percorria com frequência à procura dos restos enferrujados das armas do século XIV. Apertava-me as tuas margens num bode quase quadrado. Que no dialeto local se chamava Chinagas. E avançávamos a custo através de um denso canadial. Até o ponto de ficar na área que tínhamos arrendado. E onde se encontravam aquelas plantas aquáticas esverdeadas e suculentas. Olha, constituía uma comida predileta para as vacas. Tornava o leite mais chuvoso. Neste momento, em cima da mesa, tenho um como. Há muito. Já quase seco. E de outro lado, muito diferente. Lado do Alberto, Pepe Trieste, o único lado do caso. Este espécimo estala das minhas mãos. E ouvimos de novo as gotas da chuva matutina que caíam então no nosso bote.
Está mosqueado, como passam apenas manchas de bolor. E quando eu o abro, sai pó da sua medula. Tem um cheiro do cigarro mais doce que qualquer. E agora costumo ouvir o constante bater dos dentes das vacas, o seu constante rubinar. Essas colheitas faziam-se no verão de madrugada com a foice. E durante uma dessas saídas, em casa a mulher do velho, já muito doente, despedia silenciosamente da vida. Com o tempo, o bote foi começando a abrir fendas. E por elas entrava uma lama negra onde havia sanguessugas. Que o avô aplicava a parede e assim próprio. As pernas brancas de criados de lavoura. Porque isso era bom para a saúde. Bom para a saúde. Esperava pelo momento em que os bichinhos do tamanho de velhos lança-pelo. Nela se aforrava com uma forte picada. E eu inchando olhos vistos até ficar ainda maiores do que lesmas. Que está canalizado. E o que resta das águas nem se vê, oculto por caniços e silvetos. O barco da família transpôs a fronteira do país. Passando para o lado, devido ao verbo, ou como se diz no esloveno, que se fala no local, Baberdosko Jezero. Onde o palco é esta? E as colisas substituem as censuras. Contudo, reina nos dois lados, mesmo doce sempre para a primeira duração. E sempre que posso, procuro ir tanto um como o outro em fundo de recolhimento. No sossego desses lados, sei o que faço. E sabendo o que faço, fico a saber quem sou. Estou nas suas margens, com os olhos e os ouvidos abertos, desde que a noite chega. Vários são os ruídos das aves aquáticas, através dos quais o sossego se amplia. Com ele vou aprendendo, na espessura do bosque, profundamente impressas no sol lamacento, pegadas de animais. Um dia, a minha paixão pelo lar de Grifon, avancei com dificuldade em sentido contrário da corrente. Pelo ribeirinho, por onde o lago chegou, depois vão lá pelo lago outro caminho. E tudo bem, os meus passos, a limpidez da água! Ao contrário deste lago que vai desaparecendo, a pova que te deu teio está indicado em todas as plantas de Paris.
sua importância vem de ser uma das portas ocidentais da cidade. Mas para mim, tornou-se com os anos ainda mais. Muitas das ruas que vêm do leste, do norte e do sul. Vasta praça abaulada, por onde se sai para Bolonha, Saint-Cloud e Versalhes. E mais além, para a Normandia e para o mar. Isso se adivinha no constante fragor e na trepidação dos automóveis. E também no barulho dos comboios antigos girando aos solavancos na pequena estação do fim da linha. Sob o céu da periferia da cidade. Enquanto o Cavista se apresenta por trás da praça, é primeiro só o bosque de Bolonha, com os seus altos pinheiros, cedros e plátanos. Como se a Porte do Otei fosse uma transição diretamente da grande cidade para o interior da floresta tropical. Este sítio numa terra estranha tornou-se para mim, entretanto, o meu lugar de peregrinação laica. Para o qual me dirijo intervaladamente. Amém. Amém. Intervaladamente. Porque daí espero o prodígio da adoração, sem naturalmente disso estar seguro. Devido à proximidade do estádio do Parque dos Príncipes e do hipódromo, a Porte do Otei nada tem do que é parisiense. Já se me leva. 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 A ver se eu quero chu. A ver se eu quero chu. A já vai o Imaué. A já vai o Imaué. A gente voa o Iaui. A gente voa o Iaui. Amém. Amém. Um restaurante da periferia da cidade é a Epsom Tavern. Outras.
E as cidadelas da burguesia, sombrias e imponentes, poderiam estar em Milão. Este lugar que se fosse a duração como um acontecimento. Este lugar é pressuposto a duração como um acontecimento. Este lugar é pressuposto a duração como um acontecimento. Como modelo perfeito do mundo inteiro. De noite, ao mesmo tempo que a água vai correndo nas valetas, oscilam as bolas nos plátanos, agitam-se as moitas de alfenas, mudam continuamente escalonadas no brume noturno as cores dos semáforos. Como não há nada! Com as luzes amarelas dos faróis franceses. Aqui a minha juventude e aqui continuasse a passá-la. Mesmas contrariedades. O meu errar em volta da praça de coração angustiado. Tanques que rolam nos dias da festa nacional, abrindo sulcos e provocando estragos no pavimento das ruas. Os bêbados do futebol, com as garrafas do whisky metidas nas goelas. Como? Oh!
não conseguem afetar a minha confiança no lugar do coração. Continuar a sentir aí o hálito de duração, muitas vezes ainda. O meu principal lugar de duração é, porém, a Fontaine de Saint-Denis. No bosque de Clamart e Medon, nos arredores da cidade, a água brota numa clareira do bosque, num triângulo de relva, formado por caminhos que se cruzam. Dentro da orla, um pequeno restaurante com uma esplanada. Uma barraca de pedra pintada de vermelho por fora. Por dentro, confortável. De onde o olhar abrange, no verão e no inverno, a fonte, a clareira, e sobre um dique, um caminho cor de barro, que vai até ao horizonte. Se me perguntarem onde é o meu centro do mundo, eu indicaria sem dúvida a Fontaine de Saint-Marie. Este é de facto um centro, porque aí parava eu sempre para descansar, quando seguia pelo bosque de uma das localidades mais próximas, Clamart. Até à próxima. Para ir buscar a criança à escola.
patas abrigarem-se, pode agora farejar à vontade dos jarretes. Em certos dias o restaurante está fechado. Em algumas épocas do ano a fonte está seca. Talvez em breve fique para sempre coberta de betão. Mas nada disto importa. O lugar de adoração é aqui mesmo. Por onde agora, como dantes, dou a minha volta. Com a terra sob a forma dos amentilhos eriçados, das aboleiras no início da primavera. Com a humanidade que empurra o caminho da mulher pelo caminho do dique ao longo do extenso muro, até se perder depois no horizonte. Desejando, por certo, tanto como eu, estar só na companhia da adoração. Sim, Fontaine de Sainte-Marie, ao Porto de Lila, há quem muito vos queira. O peregrinar e ir em Romaria todos os anos para sentir o impulso da adoração. Um vibrar aditício de um exuberante entusiasmo ainda verdadeiramente me faz falta. Lembra-te como dantes te mordias de inveja sempre que nas ruas da terra onde moravas e de onde deste tempo zarquiquisco pais o espírito era desterrado. Dirigirem-se para a estação de caminho de ferro. E de como sentias um estremecer no peito perante a ideia de estar sentado num avião da noite que descrevia no céu a sua curva para o ocidente. Entretanto, já não preciso das minhas grandes viagens aos lugares da adoração. Mesmo na sua ausência, quando faço qualquer coisa sem pressa,
temos uma lâmpada, ao sopesar uma pedra na mão. Apodera-se de mim, talvez, a calma sussurrante do lar de Giffen. A residência Flat, com o tilintar dos fiacres, invoca o tumulto e o turbulhinho da porta do hotel. Eu endireito-me, sem idade, no triângulo da Fontaine de Sainte-Marie. Eu toquei-me na espera da duração, sem o dispêndio da romagem. Porém, simplesmente ficar em casa não chega. Preciso ir ao encontro da duração. Ir ao encontro do que me acaba. Ou aproximar. Faz-me respirar, mais profundo e duradouramente. Qualquer corrida de resistência. Não há o que fica em casa sentado, mas há o que para casa assim caminha, vem juntar-se a duração. Como a Ulisses, quando precisava de auxílio, a sua divina amiga Paula já teve. Também em casa, com frequência. Mas também em casa, com frequência, ela vem ter comigo. Quando lá fora, no jardim, ando de um lado para o outro. À neve, à chuva, ao sol, como temporal. Face ao rosto ondulado, ao teixo coberto de teias de aranha, às aves do céu, que penetram no espaço aéreo e que, como disse o ar, conduzem a voz. Ou quando lá vejo, escritório, sentar secretário. Aqui, porém, não faz com o meu trabalho o texto, mas com tudo o que. Mas com tudo o que necessariamente se faz e se torna habitual. O reparo da cadeira. Desculpa. O reparo da cadeira. O relance aos pagamentos. Com os tocos de lápis acumulados, nudo, correr, etc. O relance de olhos para a porta, com a série de óculos que no decorrer dos anos vai aumentar. O relance de olhos para o espaço lá fora, onde os gatos imprimem as suas pegadas na neve funda ou na neve alta. Duração, meu sossego. Duração, lugar do meu descanso. Espaço intemporal da duração, tu rodeias no teu espaço descritivo. E a descrição cria o espaço que se lhe segue. A verdade é que a duração não é uma vivência coletiva. Não constitui nenhum povo. E apesar disso, no estado de graça da duração, acabo por não ser simplesmente saúde. Duração é o meu desprendimento. Ela deixa-me sair. Oh.
formado pela duração. Sou também aqueles outros que já antes do meu tempo estiveram no lar de Grefen. Que um girar, girar depois de mim, em torno de Bolte, eu tenho, com os quais traído a Fontaine de Sainte-Marie. Apoiado pela duração, eu, ser efêmero, levo sobre os meus ombros os meus predecessores e sucessores. Uma carga. Impressionante. Por isso, tinha a duração de se chamar a mudança. Não tenho também estas imagens e suas com brilho e timbre mais adequados. Chuva que cai, as poças de água matutinas, os letreiros sempre iguais, nos caminhões, as empresas, os transportes, passam com os trilhadores na ponte da autoestrada sobre o rio Salazar. Começa por si a entoar um poema. Marca um compasso. Sem palavras. Segundo o qual, como ingrediente, misturador! Nas artérias! A volta! Em que no fim o bem há de vencer. Das mãos fecha-se a ferida. Só tomo consciência quando ela se fecha. O impulso da duração é o que me tem faltado. A duração não aliena. Leva-me ao caminho certo. Fujo da luz dos projetores que iluminam os acontecimentos do dia. E refugio-me decididamente no campo incerto da duração. É a duração que acontece quando na criança que já não é criança nenhuma, talvez já seja um ancião, volto a encontrar os olhos da criança!
Lágrimas de adoração tão raras. Lágrimas de alegria. Estás agora reunidos e articulados para formar o poema.